Oi, gente linda! E aí, vocês gostaram desses marcadores de página super fácil, feito de EVA? Uma ótima ideia para os papais fazerem com seus filhos. Marcadores bem facinhos de fazer e super fofinhos. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijoca. Tchau, tchau.